Tus olhos revelam que eu nada puedo esconder, que não sou nada sem ti, ó fiel Senhor. Todo lo sabes de mim, quando miras em mi coração, todos los puedes ver, muy dentro de mim. Lleva-me a mi vida a uma sola verdade, que quando me miras, nada puedo ocultar. Sei que és tu fidelidade que lleva mi vida mais allá de lo que puedo imaginar. Sei que não puedo negar que tu mirada puesta en mí me llena de tu paz. Oh, glórias a Deus, aleluia. Como é bom agradar ao Senhor, né? Parece até um desabafo, mas não é. Alegria no coração, é a presença do Espírito Santo de Deus na minha vida. Aqui eu abençoo meus colegas de trabalho, abençoo meu patrão, abençoo a empresa, abençoo quem me deseja mal, abençoo todos aqueles, quer sejam, façam parte da minha família, grupos ou círculos de amizade. Eu abençoo a todos, em nome do Senhor Jesus. Amém. Falou? Um abraço. Paz do Senhor.